Boa noite, minhas amigas, boa noite, meus amigos. Mais uma vez, muito obrigado por estarem conosco aqui no evento paralelo da nossa Feira do Livro Espírita da USE Intermunicipal de Bauru. A USE trata muito a sério esse problema da literatura espírita, até porque nós, espíritas, devemos muito ao livro. Afinal de contas, Kardec começou sua divulgação da doutrina espírita através de um livro, o Livro dos Espíritos, em 1857. Nós, brasileiros, nós temos a felicidade de poder contar com muitos outros grandes autores espirituais ou espíritas também. Eu posso citar, por exemplo, Chico Xavier, posso citar a Ivone e tantos outros que vocês conhecem. Mas hoje eu quero falar especialmente de um autor bauruense, que se estivesse conosco ainda nesse plano material, estaria completando o aniversário no final dessa semana. É um autor de mais de 65 livros, entre eles Quem Tem Medo da Morte, que vendeu mais de 300 mil exemplares até agora, e é um exemplo de vida, uma pessoa que escreveu realmente a experiência dele como espírita. Eu acho que vocês já adivinharam que eu estou falando de Richard Simonetti. E também eu acho que eu adivinhei que, assim como eu, vocês devem ter muita curiosidade para saber quem era o homem Richard Simonetti. Todos nós, sem exceção, já lemos alguma coisa do Richard Simonetti. Mas quem era ele? Como ele fazia para escrever? Como ele era inspirado? O que levou o Richard a escrever esses livros? Para me ajudar a responder essas perguntas, a matar a minha curiosidade e a sua curiosidade, eu convidei uma amiga muito querida para estar comigo hoje aqui. Essa amiga é a Lúcia Turini e eu gostaria que ela desse também o seu boa noite. Boa noite a todos. É um prazer imenso estar aqui com vocês, especialmente para falar do Richard, como carinhosamente todos o chamavam aqui. Richard, o querido Richard Simonetti. É muita emoção falar dele e daqui a pouco a gente vai falar bastante dele. Obrigado e bem-vinda, Lúcia. Obrigada, Osmar. E ninguém melhor do que falar dele do que a nossa querida Tânia Simonetti, esposa do Richard, companheira e cúmplice dele durante muitos anos e que gentilmente aceitou o nosso convite para estar aqui hoje nesses eventos paralelos da Feira do Livro para falar especialmente, posso dizer assim, do amor da vida dela, Richard Simonetti. Muito bem-vinda, Tânia. Obrigada. Boa noite. O que exatamente vocês gostariam de saber, você queria saber? Nós vamos, fique tranquila, nós vamos, preparamos aqui uma série de perguntas para lhe fazer, né? Lúcia, nós sabemos que o Richard Simonetti tem uma participação muito grande na vida espírita de Bauru. Mas você conviveu com ele, durante muitas décadas. O que você gostaria de perguntar para a Tânia sobre ele? Poxa vida, falar do Richard, a gente poderia ficar aqui por dias, semanas, não é mesmo, sim, Tânia? Sim. Para falar do Richard, porque é uma vida, né? Ele praticamente viveu a vida quase toda dele dentro do Centro Espírita Amor e Caridade. E foram tantas iniciativas, né? Eu acho que o legado dele aqui no SEAC é impressionante, né? O escritor, o palestrante impecável, o dirigente de grupos mediúnicos, professor de cursos, criador de vários núcleos de assistência social aqui no SEAC. Enfim, é uma infinidade de obras, de legado que o Richard deixou aqui para nós. Diante disso tudo, Tânia, com tantas coisas, com tantos acontecimentos, com tantos anos, né, de construção, de iniciativas, enfim. O que, que você acha que foi assim, uma grande dificuldade ou as maiores dificuldades que ele teve aqui no SEAC ou durante a vida dele espírita? Olha, ele costumava dizer que ele não via problemas, era um lazer para ele. Ele sempre dizia isso,
porque ele sempre conduzia as situações. O SEAC, ele começou num centro pequeno e se tornou uma grande empresa filantrópica, né? E ele não tinha dificuldades em lidar com as pessoas, em conseguir recursos. Ele sentiu muito mesmo quando cortou a rifa. Ele trabalhou muitos anos com a rifa, muitos anos, não só sustentava o SEAC, essa rifa, que deu assim, condições de comprar vários imóveis aqui na Redondeza, que hoje o SEAC é enorme, ele quase completa o quarteirão, e a volta, né, do quarteirão, com a rifa. Era a rifa de um carro que eles faziam todo ano e ajudava muitos centros também fora de Bauru. Muitos centros esperavam o dia da rifa para a época do ano de fazer a rifa, porque também ficavam com uma porcentagem. E essa época eu lembro que ele realmente ele ficou assim chateado e comentou muitos anos sobre isso. Mas no mais era tranquilo, assim, os problemas que surgiam no dia a dia, ele era tranquilo, ele não se envolvia muito, não. Mesmo em casa, na vida particular, com crianças, meninas depois adolescente, coisa e tal, ele não era alguém de se envolver demais, não. Ele dava a palavra dele, saía de perto, tal. Era uma pessoa tranquila, muito tranquilo. Porque o Richard sempre foi muito sério. Sim. Né? Muito sério. E então, por trás de tudo isso, fica aquela curiosidade. Ele era tímido? O Richard era tímido. Ou ele... Tímido. E aí a gente não... Isso que você está dizendo para a gente pode ser uma surpresa para muitas pessoas. Não, o Richard era tímido, né? Muito porque... tímido. Ele conta, ele contava, né, que quando ele veio para o Espiritismo, que ele conheceu a doutrina, que ele foi convidado numa reunião a comentar um texto, ele falou que ele quase morreu, que foi uma coisa assim. Ele era tímido, às vezes iam amigas lá em casa, e ele ficava ali com a gente um pouco, daqui a pouco ele pedia licença, ou nem pedia licença, ia desaparecendo. E eu ia procurá-lo. Bem, vamos lá, tem gente aqui. Ai, não faz isso comigo. Ele ficava constrangido, porque minhas amigas e a gente ria e conversava. E aqueles assuntos assim, ele gostava de falar coisas sérias, o Richard não jogava a conversa fora. Sim, sim. Não, mas de jeito nenhum. Então ele ficava tímido porque ele não sabia como participar daquela conversa toda. Raríssimas vezes, assim, em casa de amigos, tocava em algum assunto, o Richard só sabia contar 3 piadas, sempre, as mesmas. E só ele que achava engraçado. E ele ria muito, a gente já sabia a piada qual era, e ele ria, ele falava, vocês não entenderam? Aí ele contava, ele explicava a piada. Era assim, uma caveira entrou num bar, pediu um copo de cerveja e um pano. Acabou a piada, é isso. Sim. É, acabou. Então a gente ficava esperando a continuação. Mas será que a pilada é isso? Caiu tudo e ficou. Era isso, ele morria de rir. Então ele era assim. Que legal. Ô Tânia, você puxou um assunto aí que eu queria que você elaborasse um pouquinho mais. O Richard, como ele chegou ao Espiritismo? Eu me lembro dele comentar alguma coisa, eu já sabia, ele era de família espírita tradicional já de Bauru, que era a família Simonetti, e os Marchionis também, eles eram espíritas, que foi o pai dele, Simonetti, e
com a mãe dele, que era Marchione. E ele contava que ele era muito pequeno e ele escutava, alguém ia ler um livro, acho que era o Livro dos Espíritos, eu não sei, mas algum livro ia ler e ele ficava escondidinho, escutando também, acho que ele tinha 9 anos. E ele ficava escutando e ele se interessava, ele achava aquilo tudo muito maravilhoso, tudo muito lindo. E ele começou a ler muito cedo. A dona Adélia, a mãe dele, teve alguns probleminhas assim de saúde e ele foi criado pelo pai e por uma avó que morreu logo. E ele se envolveu assim, ele era muito sozinho e ele acabou que se envolvendo com o espiritismo, lendo, passou a viver esse mundo. E quando a mãe dele viajava a São Paulo, ele morava com o pai, tem cartinhas lá em casa ainda, tem o pedido dele e a resposta dela, porque quando ela desencarnou, o material dela foi tudo para ele. Então ele pedindo livros, para ela comprar livros em São Paulo. Poxa, uma criança de 11, 12 anos não pede livros, de jeito nenhum. E aqui em Bauru tinha uma certa dificuldade de comprar livros, São Paulo era muito melhor para isso. Entendi. E aconteceu alguma coisa na infância, juventude, mocidade dele que o levou a realmente decidir-se por entrar na vida espírita de cabeça? Sim, eu costumo dizer que a primeira família do envolvimento, de amor, de receptividade que ele teve foi o SEAC e a doutrina. Então ele se sentiu bem à vontade, ele se sentiu realizado com a doutrina. Eu sempre falava, a primeira família dele é a doutrina. Muito bom. Bom, meus amigos, vocês entenderam porque que nós estamos aqui no SEAC hoje, a quem eu agradeço por ter cedido o espaço, o equipamento, toda a estrutura, porque aqui realmente foi a casa do Simonetti durante muitos anos. Então estamos gravando essa live da USE aqui na casa do Simonetti, até como uma homenagem a ele e à casa do Amor e Caridade, né? Lúcia, por favor. Vou fazer mais uma pergunta para a Tânia, depois eu vou falar um pouquinho do SEAC. Uhum. Tânia, qual obra mais importante que teve um significado muito especial na vida do Richard, de todos os livros que ele produziu? O primeiro livro dele foi assim, o grande marco mesmo, que é Para Viver a Grande Mensagem. E depois os livros que ele, quando ele ia conversar com alguém, que ele tinha que falar sobre os livros dele, ele falava dos 5 livros da vida de Jesus, do Evangelho. Ele gostava demais, muito mesmo. Eu estou particularmente relendo a série evangélica dele. Sim. E aí eu vou, voltando ao assunto da timidez dele, eu percebo nos livros dele um tom cômico dele em algumas passagens que ele coloca. Então ele sempre tinha um tom bem cômico ali, que a gente não via pessoalmente, mas via na literatura dele. Sim, não é? Sim, sim. Até na série evangélica, você vê, sim, lá algumas passagens que a gente acaba rindo, né? E então eu acho que ele demonstrava algumas coisas mais na literatura e até nas palestras do que na vivência social ou no dia a dia, não é, Tânia? Ah, com certeza. Com certeza. Ele vivia para isso. Ele, nos últimos anos, ele escrevia 2 livros por ano. Então, ele era totalmente dedicado, disciplinado. Ele tinha o horário de sentar, o horário de começar a escrever, o horário de terminar. Ele era, assim, extremamente disciplinado, sistemático.
Então, se alguém de casa fosse conversar, eu que sempre ia conversar com ele justamente na hora que ele estava escrevendo, eu falava, bem, olha, eu vou ao mercado, tá? Pode falar. Eu falava assim, vira para cá para falar comigo. Não, pode falar, eu estou ouvindo. Mas ele continuava escrevendo. É, uma disciplina ímpar, né? Que sim, bom, tem que ser mesmo, um escritor tem que ter disciplina. Sim. Tânia, o Chico Xavier tinha um mentor que escrevia os livros com ele. Um deles foi, por exemplo, o Emmanuel, que escreveram juntos uma quantidade imensa de livros. Era assim com o Simonetti? Ele também tinha um mentor que ditava os livros para ele, ou era tudo obra da mente fértil do Simonetti? Ele falava que os livros dele eram suorizados. Ele estudava muito, muito. Ele lia muito, ele pesquisava muito. Ele estudava. Não tem o Richard, ele era espírita, mas ele não... todas as pessoas têm, a gente sabe da mediunidade, mas ele não era um médium, ele não psicografava. Palestras, às vezes, eu percebia que ele tomava um tom e ele entrava de uma forma que eu o via diferente. Eu falava, tem alguma influência? Eu achava, mas nada assim... Ostensivo, não, né? Nada ostensivo. Não, não, de jeito nenhum. E essa disciplina dele, Tânia, vou contar até um fato interessante, que eu já até contei, acho que no nosso curso. Logo que eu voltei para Bauru, eu morei por um tempo numa casa que era caminho da sua. Né? Subindo a rua da sua casa, ele passava, ele fazia uma caminhada todas as manhãs. Ah, sim. E ele passava em frente da minha casa todas as manhãs. E eu ficava apavorada, porque ele passava lendo, ele caminhava lendo. Lendo. E eu ficava apavorada. Algumas vezes eu chamava o Silvio, o Richard vai se estabacar no chão, porque ele caminha lendo. As nossas calçadas não são um espetáculo. Não, não. Pelo contrário. Então, eu ficava impressionada de ver o nível de disciplina dele, no sentido assim, de estar sempre procurando se aperfeiçoar, estudar, buscar, pesquisar, porque nem caminhando ele deixava de estar estudando, não é mesmo? Nem caminhando. E eu caminhava junto muitas vezes e eu queria falar, eu precisava falar alguma coisa e ele queria estudar. Então, nós combinamos durante, acho que 20 minutos ou meia hora, a gente conversava. Aí ele falava, agora você fica quietinha que eu vou estudar. Aí eu ficava quietinha. Aí eu aproveitava, andava mais depressa ou qualquer coisa assim, mas era... eu respeitava. Realmente muito disciplinado, né? Nossa, para escovar o dente, ele marcava 2 minutos. Era cronometrado o tempo. Então, às vezes era hora de almoço e eu tinha algum compromisso que já estava em cima da hora e eu falava, vamos, vamos, estou atrasada. E ele escovava até dar os dois minutos. Dois minutos ele terminava. Era assim, sempre. Horário para levantar. Ele levantava todos os dias. Natal, Ano Novo, chuva, frio, inverno, o que tivesse. Todos os dias, 15 para 6. E punha despertador. Depois eu cortei o despertador, né? Porque daí eu acordava também. Mas ele acordava, ele levantava, eu falava, fica na cama mais um pouquinho, tá frio, tá chovendo, não vamos levantar agora não, é domingo. Eu preciso levantar. Tá bom, então levanta. Mas muito, muito. Olha, sistemático. Eu realmente não tive a felicidade, o prazer de conhecer o Simonetti pessoalmente. Mas eu sei que ele foi muito amigo da minha mãe, não sei se a Silvia certamente conheceu, a Lúcia, não sei se a Tânia também. Foi tão amigo da minha mãe que o primeiro COEM feito em Bauru, fora do SEAC, foi feito no Centro Espírita de Mar Catarina, que minha mãe dirigia na época, e foi feito pelo Simonetti. Né? Então ele foi a pessoa que iniciou o Centro Espírita de Mar Catarina nos cursos da doutrina espírita. Como é que é a história dele
nos cursos aqui no SEAC? Eu estou fazendo a pergunta para as duas agora. Quem começa a responder? Quer começar, Tânia? Porque você acompanhou ele desde sempre, né? Nem muito. Eu me casei com ele em 1987. Então foram 32 anos casados e depois ele faleceu. Então eu tive esse período de 35 anos. E tudo começou muito antes. Quando eu conheci, ele já tinha 51 anos. E ele começou no Espiritismo e no SEAC com 19, 20 anos. Então, eu não acompanhei tudo, né? Então, eu sei da minha época para frente, da dedicação de tudo, mas o começo mesmo, eu não sei. E você acha, Lúcia, que ele tinha realmente muito interesse, muito empenho em divulgar a educação espírita? Mas completamente, nossa, completamente. Além dos livros, é claro. Sim, completamente. Sim. Ele se dedicava a tudo, né? Aos estudos, aos grupos mediúnicos, os coens que eram, né? Que iniciou os coens aqui no SEAC. Quer dizer, eu acho que foi ele que iniciou, né, Tânia? Não foi. Foi, né? Foi. Mas, assim, ele se dedicava muito a isso tudo, né? Eu acho que nós temos uma dívida tão grande, uma dívida eterna com o Richard, por todo o legado dele aqui. Porque, gente, são tantas ações, são tantas coisas que a gente nem dá conta de dizer tudo que o Richard construiu aqui, tudo que o Richard começou, tudo que ele deixou para a gente. E o que ele deixou não foi assim, uma coisinha, ele passou, não foi assim, né? Ele está presente. Eu acho que ele sempre vai estar presente aqui de alguma forma, sabe, em tudo, né? Na doutrina, nos corações, nas mentes, enfim, principalmente na literatura, né? Então, a gente nem tem como mensurar tudo que ele construiu. Não tem como mensurar. Entendi. E assim como você acha que nós, da USE, também temos uma gratidão muito grande pelo Richard Simonetti. O nosso prédio aqui na Virgílio Malta 760 foi construído, pelo menos em parte, com recursos das obras do Richard Simonetti. Outra coisa interessante também é que o Richard Simonetti se dedicou muito à criação dos clubes dos livros espíritas. Então, aqui em Bauru nós temos dois clubes, né, que são fruto da persistência e da visão que o Simonetti tinha, na verdade, né? Mas esses clubes espíritas se espalharam pelo mundo graças à sua influência. Então hoje nós temos em inúmeras cidades no Brasil, graças à visão que esse nosso amigo tinha. Por falar em visão, agora falando de uma visão física e não espiritual, Tânia, corre uma história também que por volta de 19, 20 anos, ele já teve um problema na vista muito sério. E naquele momento ele recorreu a um médium, procurou uma ajuda espiritual e acabou sendo curado. O que as pessoas falam, então, que ele contava, que foi isso que o levou a se dedicar mais ainda à doutrina espírita. Você sabe alguma coisa sobre isso? Ele passou, na época, no concurso do Banco do Brasil. Isso com 19 anos, 20, sim, por aí? Sim, sim. E ele foi trabalhar em Aquidauana, no Mato Grosso. E lá era muita poeira, era uma rotina completamente diferente e ele teve uma uveíte. Aliás, os olhos dele, ele sempre teve problema. Ele teve problema de descolamento de retina e no finalzinho ele ficou sem enxergar. E isso atrapalhou o trabalho dele como escritor? Não, ele não deixava atrapalhar. Não deixava. Mas ele se aproximou muito, sim. Ele já era envolvido com o centro. Só que quando ele foi para o Mato Grosso, lá ele se dedicava ao trabalho e teve essa uveíte. Ele teve um problema também no pulmão. Eu não me lembro o que ele comentava. Eu só sei que ele ficou um ano lá e conseguiu transferência para a região de Bauru. Acho que para Bauru mesmo, para a cidade.
E aí foi quando ele entrou na doutrina mesmo. Ele contava que teve uma reunião mediúnica e a mãe dele participava dessa reunião, ela era uma médium, e eu acho que isso daí está escrito em ata. E na visão dela, alguém chegou nele com um monte de papel em branco e entregou para ele. E ela não entendeu isso, nem ele, porque era mocinho, novinho, aquele monte de papel em branco. Só o tempo foi mostrar o que era. Então ele já veio com essa missão. Veio com essa missão. Ele veio com essa missão, sim. Tá bom. Quantos livros ele escreveu ao todo, Tânia? 65. Essa pergunta, gente, que eu vou fazer à Tânia agora, é apenas uma pergunta provocativa. Ah, oh, mãe. Então significa que vocês estão muito ricos hoje? Opa, não. Não. Ele nunca ficou com nenhum centavo da venda de nenhum livro. E os direitos autorais, todos doados para a editora que editou os livros dele, né? No caso, o SEAC e alguns livros pela FEB. Então, todos, inclusive, já no final, em 2018, bem próximo da passagem dele, foram editados dois livros. Um aqui no centro, que da editora SEAC, e o outro pela FEB. Eu nem sabia desse outro da FEB. E aquela parte de lei e tal, eu teria direito aos direitos autorais. E como a doença, a gente já sabia que eu levaria. Então, teve uma preocupação em acertar tudo isso daí. Então, com muita dificuldade, o tabelião foi em casa e ele fazia as perguntas e o Richard, ele entendia, porque ele falava, ele tem que estar lúcido e ele tem que saber o que ele está fazendo para passar uma procuração para você fazer essa doação. Falei, não, ele está lúcido, ele só não tem condição de vir até o cartório. Aí foi lá, comprovou, fez tudo, foi feito. Então, ele fez isso até o último momento, nunca ficou. Que coisa maravilhosa. Nunca, e Lúcia, nada. E Lúcia, eu sei que a editora SEAC, então, é detentora dos direitos da maior parte dos livros do Simonetti. Quais são os planos da editora para esses livros? Tem publicado com frequência? Tem republicado algumas vezes? Tem alguma novidade que o SEAC está preparando, que a editora está preparando? Você poderia falar um pouquinho sobre isso? Então, na verdade, nós não temos uma novidade propriamente dita. O que a gente tem feito é reeditar as obras esgotadas. Esse ano nós já reeditamos 5 obras e tem algumas já no forno para os próximos meses reeditarmos. A intenção é estarmos com todas as obras dele reeditadas para podermos atender a imensa procura que o SEAC recebe, que a editora SEAC recebe de pedidos e mais pedidos das suas obras. E também agora nós estamos resgatando um acervo de obras, assim, de palestras, de arquivos dele em CD e em DVD, que serão digitalizados e brevemente disponibilizados nas redes sociais, nas nossas mídias, enfim. É um material muito importante aí que está sendo resgatado agora. Interessante e cheio de méritos o projeto, porque realmente precisamos resgatar tudo que foi possível do Richard Simonetti. Além dos livros da vida de Jesus, Tânia, quais eram os livros preferidos da obra do Richard? Quais eram os livros que ele mais gostava de ter escrito? Para Viver uma Grande Mensagem, ele gostava muito. E aqueles livros, Quem Tem Medo da Morte, possivelmente? Quem Tem Medo da Morte, nossa, a casa enchia durante anos, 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 e em todas as cidades que ele ia, porque ele dava aquele tom, assim, fazia aquela coisa fúnebre. Fúnebre, é.
ele dava um tom na hora do desencarne, ele fazia uma brincadeirinha ali, então as pessoas ficavam mais relaxadas e entendiam de alguma forma o processo, né, de desligamento. Então esse livro era importante, sim, muito. Acho que foi lançado em 87, no ano que nós casamos. E ele gostava também desses livros que levavam ao conhecimento de temas assim, discutidos na doutrina, sobre mediunidade. Mediunidade, tudo que você precisa saber. Obsessão, tudo que você precisa saber. Espiritismo. Então, esses livros ele gostava também. O Quem Tem Medo ainda é o livro mais vendido. Ah, sim. E esse ano nós já reeditamos duas vezes. Em 5 países também, fora. Ah, olha que interessante. Até na Finlândia, Finlândia tem livro dele. Tá certo. Porque eu olhei uma vez e falei, nossa, isso aqui eu não conheço, eu não consigo identificar, né? Era da Finlândia. Os livros do Richard, ele tinha uma linguagem tão assim próxima das pessoas, né? É uma linguagem tão íntima, tão fácil, né, de entender todo o espiritismo de um modo geral, né? E eu conheço pessoas, nem de Bauru não são, mas que tinham verdadeira loucura para conhecer o Richard, porque diziam que a vida deles se pautava em antes e depois do Richard. Tamanho impacto que os livros do Richard causaram nas vidas deles. Para ver a importância... Até hoje. Até hoje, né? Para ver hoje a importância de tudo isso. Tânia, se me permite, eu vou fazer uma pergunta para a dona... Suicídio. Também ele tinha muita preocupação. Verdade. Se me permite, vou fazer uma pergunta... Esse livro muito vendido. Vou fazer uma pergunta para a dona Lúcia agora. A Lúcia trabalhou com o Richard, ele foi presidente do centro durante muitos anos, e a Lúcia executou muitas tarefas aqui como voluntária. Lúcia, como foi trabalhar com o homem Simonetti? O que você aprendeu com ele? O que ele marcou sua vida? De que maneira? Ai, são tantas coisas. O Richard, assim, eu sou muito grata, né? Muito grata por tudo que eu aprendi com ele, né? Até em momentos difíceis, porque o Richard, ele não era uma pessoa assim fácil, né, Tânia? Assim, ele era firme. Rígido, firme, né, no posicionamento dele com as questões. Mas, ao mesmo tempo, ele era uma pessoa muito, muito boa de conversar. Eu tive inúmeras conversas com o Richard, conversas que eu nem imaginei que a gente pudesse ter uma conversa assim tão íntima, no sentido assim de falar sobre acontecimentos espíritas, que longe assim, né, desse dia a dia. Foram conversas muito gostosas, muito importantes, muito enriquecedoras. Então, assim, de um modo geral, mesmo na rigidez do Richard, a gente aprendia com ele. E hoje eu confesso a você que eu entendo muito mais alguns posicionamentos dele, porque hoje ficou tudo muito claro, sabe? Hoje é tudo muito claro, porque a gente vai amadurecendo, a gente vai crescendo com tudo que a gente aprende, com tudo que a gente vivenciou com ele, e cada vez mais fica assim a gratidão, né, de tudo que ele deixou para a gente. Então, ele deixou de uma forma particular, de uma forma espiritual. É amplo demais tudo. Eu não convivi assim muito tempo com ele aqui no SEAC, porque eu fiquei 17 anos num núcleo. Eu fiquei no núcleo Girassol 17 anos. Então, eu não tinha tanta proximidade com o Richard. Tinha, mas não tanta quanto quando vim para a sede. E em todos os sentidos foram maravilhosos, maravilhosos. Tânia, a gente não tem nem palavras para explicar
tudo que o Richard proporcionou para a vida espiritual da gente. É, eu fiz o meu Coen em São Paulo, né? Naquela época eram 5 anos o Coen. Eu fiz na FEB, na Federação Espírita do Estado de São Paulo. É, fiz 5 anos de Coen, depois fiz mais 1 ano ainda de passes, enfim. A federação era bem intensa nisso tudo. Mas o que eu aprendi com o Richard aqui no SEAC é muito além de todos esses anos que eu estudei. E mesmo depois do Coen, eu continuei estudando, lendo, eu sempre tive muito interesse em ler. Mas o que a gente aprendeu com o Richard foi único. Foi único. Que bacana. Que bacana. Tânia, alguns amigos comuns me disseram que a sua chegada na vida do Simonetti foi alguma coisa extremamente positiva para a vida dele. Como é que você acha que você marcou a vida do Simonetti? Ah, eu acho que marquei muito. ele, como todo mundo diz, aquele jeito sério, aquela coisa toda assim, e eu já sou mais extrovertida, mais brincalhona. Eu já não tenho aquela postura séria, aquele jeito assim. E quando nós nos casamos, ele iniciou uma nova família. Ele já era separado de um outro casamento e tinha 2 filhos. E não tinha mais intenção de se casar com ninguém. E acabou me conhecendo e nós acabamos casando. E, nossa, era em casa, eu não chamava o Richard de Richard. Eu falava que o Richard era do povo, era da doutrina. E em casa ele era o Simon. Simon. O Simon. E a Graziella, filha dele, que mora na Austrália, ela falava assim, Tânia, o Simon está aí? Era o Simon. Então, eu chamava, Simon, vem cá, vem ver isso, Simon. Era o Simon, era nosso, era de casa. E o Richard Simonetti era o escritor, orador, era do povo. E a gente vivia bem, a gente vivia Mas bem. Mas muitas vezes, nos últimos tempos, e para mim mesmo, ele chegou a falar que você era o anjo da vida dele. Ah, então, ele me surpreendeu isso nesse último livro que ele escreveu sobre a gratidão, quando ele já estava desencarnado. E chegou um volume em casa. Ele ia fazer um lançamento numa Bienal que teve e ficou doente, não fez o lançamento, foi uma tiragem bem menor do livro, porque o importante era ele estar lá para fazer o lançamento. E a gente percebe ali no começo, no prefácio ali, ele já fala de uma forma nostálgica ali. Ele fez um texto em fevereiro de 2018 e o desencarne dele foi em outubro de 2018. Mas ele, a doença já tinha limitado bastante. Mas a gente já percebe ali naquele início do livro uma despedida. Ele já fala de uma forma nostálgica, já pede desculpa da forma já como ele estava escrevendo e tal. A gente percebe já uma despedida ali. E ali, de repente, eu estou lendo e o grande anjo da minha vida, eu não sei o quê. Era eu. Era você. Era você também. Era eu. Eu fiquei até o último minuto, até o último segundo junto. Não, a sua dedicação foi muito intensa, foi muito bacana com ele, muito bacana. São muito almas, bacana. Almas companheiras, né? É. Ô, Tânia, você teve alguma notícia dele depois que ele desencarnou? Ele se manifestou, mandou algum recado, alguma nota para você? Eu tive notícia porque nós combinávamos que uma palavra era um nome. Na época era um nome.
como que você vai escrever Richard? Ele falava assim, você vai saber que sou eu, por causa desse nome. Então, bom, eu posso até falar o nome agora, porque mudou, mas esse nome apareceu. O nome apareceu na mensagem que você recebeu. Então, se aparecesse em todas as mensagens aquele nome, ia ficar um negócio muito assim, evidente que só pode ser esse nome, né? Sim. Era o livro Paulo Estevão, que a gente estava comentando na época. Foi o último livro que ele leu, não foi? Ele leu várias vezes o Paulo Estevão. Ele pedia para Ângela ler, Angela, né? Ângela lia. O Boa Nova e o Paulo Estevão, não foi? Nossa, 2000 anos. Nossa, a Ângela leu acho que 5 livros. Ela sentava ali e tinha todo um ritual. Então, essa leitura era feita no Kindle e tinha que ser no Kindle. E às vezes, quando não carregava o Kindle, tentava pegar o livro, não, ele ficava, não, tinha que ser no Kindle. Pegava o iPad, então lê no iPad, não, tinha que ser no Kindle. Não sei porquê, mas tinha que ser no Kindle. E a Ângela leu ali, foram 5 livros, teve um sábado que ela ficou 3 horas seguidas, lendo. Era assim um momento, ele viajava naquela leitura, ele entrava em tudo aquilo, ele gostava demais. E quem sabe reminiscências, né? Sim, então, eu senti muito isso e aí que liga todo um fato em outro. Eu fui a São Paulo, no Centro Espírita, no Perseverança, e lá eu conheci o Miguel Formiga, que é filho do... Deu um branco também. Que trabalhava com Chico na mesma sala. Inclusive na casa do Chico tem foto dele. Ali do pai, da mãe, Dona Anabel. Eles eram amicíssimos mesmo. E eu conheci, me emocionei, entrei no Perseverança, aquele centro enorme, uma coisa muito grande. E o Richard falava para mim, é o maior centro do mundo, não existe maior que aquele no mundo. Eu fiquei boba de ver, uma coisa imensa, jovens, muito jovens lá dentro, e coisa e tal, e teve uma psicografia do Miguel Formiga. E fui chamada, assim, eu me emocionei lá, e fui chamada que tinha vindo uma mensagem. E aí eu olhei, li, fiquei emocionada, mas cadê o Estevão? O Estevão não estava lá. Eu, ai, nossa, eu tenho tudo, eu me emocionei e tal, mas faltava o Estevão, mas eu fiquei quietinha. E daí, nós saímos para almoçar depois, e o garçom veio atender, ele falou, guarda bem o meu nome, tá? Me chame, o meu nome é Estevão. Olha. Eu fiquei meio assim, tá bom. E daí teve outra cena também, que a gente tinha feito uma viagem, e tinha um rapaz, e nós formamos um grupo depois dessa viagem, foi em São João Batista, eu não me lembro, mas veio também, e tinha um rapaz do grupo que ele não conversava, ele não entrava em contato com ninguém ali, ele era mais reservado. E naquele dia o pessoal estava lendo uma mensagem e falou, nossa, o Estevão escrevendo, pode uma coisa dessa? Então, foram duas formas ali que não tinha como. Eu falei, nossa, e aí? Surgiu a oportunidade, sem eu ter intenção nenhuma, sem ter preparo nenhum, sem nada. O sonho do Richard era conhecer a Terra Santa. As terras lá, Israel, coisa e tal. E surgiu uma oportunidade e eu fui. Eu não conhecia, assim, ninguém da viagem. Só de nome, que tinham pessoas que eram referência. E eu não conhecia ninguém. Eu ia ficar com uma pessoa também, dividir quarto com uma pessoa. Que eu também não conhecia. Era de Piracicaba, né? Acabei indo e tal. Então, em alguns momentos, quando estava tendo todo aquele estudo de doutrina, das passagens de Paulo, em alguns momentos, em Corinto, que foi muito emocionante, quando escreve aquela
carta aos Coríntios, que a gente estava ali justamente no local, e eu me emocionava muito. Eu sentia que o Richard fazia parte daquilo ali. Não sei o que ele era ali, mas ele fazia parte daquele, de todo aquele cenário, de tudo aquilo. Em algumas cidades também, Éfeso, e tudo, eu não sei, eu sentia, ele era daquela época, daquele tempo, eu não sei exatamente quem era. Certamente o Richard veio com uma missão. Sim. Né? Certamente ele veio com alguma coisa para completar o que ele fez, quem sabe há 2000 anos, quem sabe quando. Há muito mais, certamente. Eu não sei. Mas isso, Tânia, isso me suscita mais uma dúvida que eu quero lhe perguntar também. E se aparecer alguém dizendo que é uma psicografia do Richard? Qual vai ser o método para você saber se é verdadeiro mesmo? É o mesmo método do nome que você falou há pouco? É, não, porque já mudou o padrão, porque depois teve uma outra comunicação que, de certa forma, nas entrelinhas, teve essa explicação. Um recado. Que eu entendi, eu falei, não vai mais ser dessa forma. Mas ele sempre falou para mim, se um dia eu me comunicar, se isso for possível, você vai saber que sou eu. Então, realmente, qualquer coisa, eu vou saber. Eu vou saber. A gente tinha, assim, uma ligação muito grande. Eu vou saber, sim. Ótimo. O Richard marcou todos nós, sem dúvida. Marcou pela sua literatura, marcou pelo seu exemplo de vida, marcou pelo conteúdo do que ele escrevia, que demonstrava realmente uma pessoa que estava falando sobre o que ele conhecia, que era a vivência espírita. Ele marcou pelas obras dele, tanto aqui no Amor e Caridade, quanto em todos os núcleos que o Amor e Caridade desenvolveu pela cidade. Mas ele também marcou, pelo que vocês viram até agora, as pessoas que conviveram com ele, como esposa, como filhos, como amigos, como subordinados, às vezes, como colegas de trabalho. É uma figura que a gente tem que guardar no coração e, sempre que possível, beber do seu conhecimento nos livros que ele escreveu. Esses livros, pessoal, esses livros estão sempre disponíveis para nós, aqui mesmo na livraria do SEAC, na nossa livraria da USE, que fica aqui pertinho, lá aqui na feira também, na Feira do Livro Espírita, e vocês não podiam perder essa oportunidade de conhecer um pouco mais sobre o que é o mundo espiritual. Então, uma pessoa a quem nós devemos muita gratidão, uma pessoa a quem nós devemos todo o nosso respeito, porque são poucos os que tiveram a disciplina, a coragem. Porque ser espírita, quando ele nasceu, não deve ter sido fácil. Não. Né? Não, não deve ter sido fácil. Então, todos nós temos realmente obrigação de, nesse dia 10 de outubro, daqui a poucos dias, elevar nossos pensamentos a Deus e agradecer a Deus por ter nos presenteado com uma figura como essa no nosso tempo, na nossa geração. A gente conviver com o Richard foi realmente um grande privilégio. Claro, como eu falei para vocês, eu não tive o prazer de conviver pessoalmente com ele, mas eu sei das coisas que ele fez pela sua literatura, pelos amigos que ele deixou aqui. O que você acha, Lúcia? O que nós podemos falar mais sobre o Richard Simonetti? Nossa, quanta coisa, meu Deus do céu. Eu acho que a gente está encerrando já, Osmar? Sim. Se a gente estiver encerrando, eu acho que a gente podia encerrar com a palavra gratidão. É isso só que a gente pode dizer, porque se a gente for, como eu te disse, a gente ficaria horas, dias, semanas, meses aqui falando dele, inúmeros acontecimentos, inúmeras passagens, inúmeras lembranças, mas eu acho que gratidão é a tônica que a gente pode deixar aqui. Obrigada, Richard Simonetti, por tudo que você fez, por tantos. Tudo que deixou para nós, por, né? Tudo. Existe uma coincidência, Tânia, ou não, no que eu vou lhe dizer agora? Richard Simonetti desencarna no mesmo dia em que se comemora o aniversário de renascimento do Allan Kardec nesse plano material, lá atrás, em 1804. É uma mera coincidência ou é uma demonstração do grau de iluminação que esse espírito chamado Richard Simonetti tinha e da ligação que ele tinha com o mundo espiritual? O que você me diz? Olha,
Eu acho que não é uma coincidência. Eu acho que tinha que acontecer nessa data, porque pelo que o médico falava, pelo que as pessoas ali comentavam, a pressão inaudível, ele não tinha mais fluido vital, ele não tinha mais nada para estar vivo ainda, para estar aqui. Ele não tinha nada, nada. Parece que segurou. Até aquele dia. Até aquele dia a gente falava, meu Deus, até quando? Assim, porque não tinha mais nada. Pois amanheceu o dia 3, foi a partir dali que foi feito o desligamento. E na noite anterior, eu dormia todas as noites. Todas as noites eu dormia. Eu dormia no sofazinho. E minha filha, Ângela, e a outra filha também, elas revezavam. E naquela noite eu dormi como ninguém. Foi muito profundo o meu sono. E a minha filha também. A hora que nós acordamos, com um passarinho ainda cantando ali, o tico-tico, e eu acordei, assustei, falei, meu Deus. Falei, Carol, papai, nós fomos correndo para a cama. Ele ainda estava ali, mas logo, logo foi. É como se tivesse descansado para promoverem o desligamento, tanto que ele ensinava ali nas palestras dele. Exatamente. Sim. Mais uma história especial na vida de um ser humano especial. Meus amigos, nós estamos terminando por hoje, infelizmente. Como a nossa amiga Lúcia disse, nós teríamos horas e horas ainda para falar sobre o Richard Simonetti. Mas nós temos um tempo. Nesse tempo que nos resta, eu queria agradecer muito, primeiro, o Jonatas e toda a estrutura aqui do SEAC, pela forma como nos recebeu e como nos ajudou a produzir esse vídeo. Segundo, eu quero agradecer a minha amiga Lúcia Turini por ter aberto a porta para nós do SEAC. E queria pedir a ela que falasse um pouquinho sobre o SEAC hoje, né? Eu acho que todos nós conhecemos muito bem o SEAC, mas ela conhece do lado de dentro. Falar do SEAC também é tão intenso quanto falar do Richard, porque o SEAC é uma entidade complexa demais, né? Porque são muitas frentes de trabalho. Tudo é muito no SEAC, tudo é muito. São muitas frentes de trabalho. E a gente espera que o SEAC cada vez mais frutifique e leve com muito respeito, com muito amor, com muito carinho, com muita fidelidade esse legado do Richard à frente. Leve até quanto puder. É claro que o Espiritismo, né, a gente deve a Kardec, mas o Richard veio quase que complementar, né? E a gente, o que eu espero do SEAC é que ele seja muito fiel nesse legado, Kardec e Richard. Obrigado mais uma vez, Lúcia. Imagina, eu que agradeço essa oportunidade. E é muito, muito emocionante falar do Richard, muito emocionante falar do SEAC. Obrigada, Tânia. Obrigada mesmo. Eu que agradeço também a oportunidade. Esse mês de outubro é intenso. É. Fala bastante esse dele. Esse mês de outubro é intenso, é verdade. Lembra-me. Eu sou muito grato à Tânia também. A gente sabe que a Tânia não é uma pessoa que procura holofotes. Pelo contrário, é uma pessoa muito reservada. Não reservada, mas é uma pessoa muito discreta. Discretíssima. Né? E quando quando nós a convidamos, né, através da Lúcia, ela aceitou nosso convite, o que foi para nós uma grata surpresa e um motivo de muita alegria. Né? Então, eu quero, em nome da USE, Entre Municipal de Bauru, agradecer demais a Tânia. Foi uma conversa muito tranquila, foi uma conversa até emotiva em alguns momentos, porque falar do Richard não é possível falar sem emoção. Então, Tânia, eu quero mais uma vez deixar meu abraço para você, meu muito obrigado, e pedir para você também se despedir, por favor.
Sim, sim. É o que eu tenho a dizer, o que a Lúcia falou, é gratidão. Sempre que eu tenho alguma oportunidade de falar do Richard Simonetti, o nosso Simon. O Simon. É muito bom. Vou deixar o meu muito obrigado mesmo e também, assim como a Lúcia, eu espero que o SEAC, a doutrina, sigam os pensamentos dele, a forma, porque ele sempre foi muito fiel à doutrina, fiel a Kardec. E Chico, né? Muito obrigado, Tânia. Muito obrigado, Lúcia. Mais um obrigado especial para você, minha amiga e meu amigo, que está aí do outro lado da tela. Obrigado por ter acompanhado a gente agora. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto nós gostamos. E visitem a feira. Estaremos aqui até o dia 12. Vocês podem procurar aqui as obras do Richard Simonetti, entre outras obras doutrinárias, de ensino, de estudo, obras infantis, romances. Estamos aqui à sua espera. Muito obrigado e até a nossa próxima live.